Olá, eu sou o José Ricardo Noronha e hoje eu estou aqui para te fazer um convite super especial. Anote aí na sua agenda. No dia 19 de fevereiro de 2019, a gente tem um encontro marcado, um encontro super especial aí na sua linda Brasília. E o tema que eu fui convidado para palestrar neste dia sensacional pela super competente equipe da N Produções do meu querido amigo José Paulo Furtado, não poderia ser melhor. Eu vou falar sobre negociação, é isso mesmo, negociação baseado na mais importante conceituada metodologia de negociação do mundo, da super prestigiada Universidade de Harvard nos Estados Unidos. Então não perca tempo, registre-se agora mesmo para que você esteja lá comigo neste dia que eu tenho certeza vai te ajudar a iniciar 2019 com toda a força, com todo o gás do mundo. Até o dia 19 de fevereiro, aí em Brasília.